Olá, turma do sexto ano, tudo bem aí com vocês? Como tem passado o final de semana, a semana? Estamos iniciando mais uma semana de videoaulas, combinado? Acessaram aí semana passada? Viram o desafio que eu deixei para vocês? Fizeram esse desafio? Muito bom, sexto ano! Vocês viram, né? Que eu desafiei alguns professores, colegas aqui de trabalho, e eles mandaram muito bem, não é verdade, sexto ano? Espero que vocês tenham conseguido e tenham desafiado alguém também. Para nossa aula de hoje, nós vamos começar com um alongamento, depois nós vamos fazer uma atividade recreativa aqui para a gente se aquecer, tá bom? E depois nós vamos voltar com os nossos exercícios do vôlei. Isso mesmo. Vamos fazer saque por baixo, vamos fazer saque por cima. Vou deixar algumas informações para vocês aí também, tá? Então não deixem de estar acompanhando as nossas videoaulas lá no canal do YouTube do colégio. Combinado, sexto ano? Podemos começar? Então vamos lá! Vamos começar então com os nossos alongamentos. Colocar a mão em cima, uniu as pernas e desceu lá embaixo. Vamos lá! Sempre contando até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Subiu lá em cima devagar novamente. Estica o braço lá em cima. Muito bom. Vamos descer novamente. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Subiu o braço agora aqui na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Braço esquerdo, lembrando, sempre que a gente fizer com o direito, iremos fazer com o esquerdo também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Agora aqui atrás, segurando o cotovelo, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O esquerdo agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Pescoço aqui do lado, segurou. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Do outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos afastar um pouquinho as pernas. E vamos tentar colocar a mão lá no meio, sem dobrar os joelhos, ok? Não podemos dobrar. Então, vai até onde você consegue. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Subiu. Vamos tentar de novo. Vamos tentar aí, pelo menos tocar o dedo lá no chão. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Subiu aqui em cima. Segurou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou a perna. Opa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segurou para trás.
E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A outra perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. Nós vamos colocar a perna direita na frente. Ó, vou fazer de lado, tá bom? Coloco a perna direita na frente. Aí eu posso dobrar o joelho, tá vendo? E a perna de trás, ó, fica esticada. A da frente dobrou. Vou segurar lá no pé da frente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. Agora eu vou fazer a mesma coisa com a perna esquerda. Põe ela na frente e flexiona. E a de trás, ó, esticadinha. E segurou lá embaixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. Vamos sentar agora, fazer os sentados. Esticou a perna. Vou fazer de lado pra vocês, ó. Esticou a perninha. E ó, tentou segurar lá na ponta do pé. Combinado? Vamos lá? Então foi. Um, dois, três. Lembrando, pernas estendidas. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. Esse dói mais um pouquinho, né? Porque a perna tem que estar sempre, ó, retinha, as duas pernas, tá? Bom, mais uma vez, vamos lá? Segurou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. Dobrou a perna esquerda, ó. Nós vamos segurar lá na direita e a perna continua estendida, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Troquei a perna. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. Dobrei agora aqui na frente, ó. E segurei no joelho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Trocou a perna. Segurou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom, turma. Agora que já estamos devidamente alongados, nós vamos começar os nossos exercícios. Então, turma, agora que a gente já se alongou, nós vamos fazer aquela atividade que eu falei pra vocês das cores, tá? Então, vocês estão vendo aqui, ó. A Pro, ela tem vários papéis coloridos. Viram? Se você não tiver, não tem problema. Você pode utilizar um objeto também, ok? Ou, se não, já sabem. Pega uma folha sulfite em branco ou uma folha de caderno e pinta lá de canetinha, de giz de cera, o que você tiver aí, ok? O importante é você estar improvisando aí umas folhas coloridas, uns objetos coloridos para a gente estar fazendo essa nossa atividade, tá? Então, eu escolhi aqui quatro cores. Eita, que minha câmera caiu, gente. Espera um minutinho. Então, voltando. Como eu estava falando, eu peguei aqui, ó, quatro cores, ok? Então, eu vou fazer com essas cores. Então, eu vou fazer com rosa, amarelo, azul e laranja, ok? Então, eu vou fazer com essas quatro cores.
Essas quatro cores vão aparecer aí na tela para vocês, que vai indicar a cor que a gente tem que ir. Então, se na tela aparecer a cor amarela, a gente tem que ir para a cor amarela. Se aparecer a cor rosa, vamos para a cor rosa. E se aparecer as duas, aparecer a amarela e a rosa, eu vou para amarela e vou para rosa também. Tá bom? É bem legal essa brincadeira, é esse aquecimento, né? Não deixa de ser a gente se aquecer e a gente brinca ao mesmo tempo. Então, olha só. Eu vou posicioná-los o papel aqui no chão para vocês verem, tá? Lembrando, a Pro sempre utiliza a fita crepe, tá? Então eu vou posicionar aqui no chão e já vou mostrar aí para vocês como vai ficar. Pronto, turma. Já posicionei aqui. Então, viram? Coloquei as cores, ó. Então, nós temos quatro cores, certo? Então, fiz um quadrado com elas, tá? Coloquei nas pontas, prendi com fita crepe e eu vou ficar no meio. Então, nós vamos começar a nossa atividade no meio. Então, a gente vai estar no meio. A gente vai ficar no meio como? Correndo no lugar. Quando a cor aparecer, você vai até a cor, você dá uma volta, ó, tem uma volta nela. Eu não pisei. Hoje não é de pisar. Então, eu vou dar uma volta e volto pro meio. Espero aparecer outra cor. Ah, apareceu amarela. Vou dar uma volta e volto pro meio. Combinado? Então, quando a cor aparecer, eu dou a volta e volto lá pro meio, sempre correndo no lugar. Ok? Combinado? Podemos começar? Vamos lá? Só tem uma música aí que vocês quiserem. Se quiser acompanhar a música da Pro aqui também, pode. Tá bom? Se quiser escolher uma outra aí, fiquem à vontade. Vamos começar, turma? Vamos lá? Lembrando que as cores vão aparecer aí na tela para vocês, tá? Vamos lá? Então, correndo no lugar. Vamos lá, apareceu. Amarelo. Rosa. Azul. Laranja. Rosa. Azul. Amarelo. Laranja. Amarelo e rosa.
Muito bom. Vamos tomar uma água para a gente continuar a nossa aula. Agora, vamos para o nosso saque por baixo. Então, vocês vão precisar improvisar uma rede. Lembra, já fizemos uma vez isso. Então, pode ser com barbante, pode ser com o cadarço do tênis. Amarra um no outro, improvisa aí com cabo de vassoura, com uma escada, com a cadeira, o que você tiver aí. Improvisa uma rede para a gente treinar, ó, o nosso saque por baixo, ok? E antes disso, eu vou deixar aí para vocês algumas informações importantíssimas do saque por baixo, tá? Acompanhe. Acompanharam aí, sexto ano, as fases do saque por baixo? Isso mesmo. É muito importante vocês estarem prestando atenção nessa parte. Combinado? Então, se de repente cair alguma coisa aí na P2 sobre as fases do saque, vocês correm aí na nossa videoaula, dá uma pesquisada antes de responder. Combinado? E aí, improvisaram a rede? Ó, eu aqui na minha casa já fiz. Vocês sabem aqui como eu sempre faço. Vamos treinar um pouquinho do saque por baixo. E depois a gente faz o saque por cima. Vamos lá? Vamos fazer o saque por baixo primeiro? Então vamos lá. Vamos se posicionar lá do outro lado. E o nosso objetivo é sacar. E a bola passar por cima dessa rede, ok? Se você tiver mais espaço aí, você pode ir indo mais para trás, para dificultar, tá? Vocês podem estar aumentando a rede, se vocês tiverem essa possibilidade aí, tá bom? Para vocês estarem tendo um pouco mais de dificuldade no exercício. Vamos lá treinar um pouquinho? Então, a gente não pode esquecer do nosso posicionamento, ok? Coisas que a gente já viu, ó, nas outras aulas. A perna na frente, segurou a bola, fechou a mão e bateu lá. Ok? Ela passa por cima da minha rede. Vamos fazendo aí vocês também. Treinaram aí bastante? Podemos ir para o saque por cima. Isso. Então, antes da gente fazer nosso saque
por cima. Eu vou deixar para vocês aí um vídeo sobre o saque por cima. Acompanhem aí comigo. O saque por cima. Para esse tipo de serviço, estique o braço com a bola e lance-a para cima. A bola tem que chegar acima da sua cabeça, um pouco à frente, no eixo do outro braço. Com o braço bom, bata bem no meio da bola, com a mão aberta para direcioná-la para cima e para frente. Mantenha o braço esticado. Ao bater na bola, jogue seu corpo do pé de trás para o pé da frente. O saque por baixo é mais fácil de executar, mas também é o mais fácil para a recepção da equipe adversária. Nos dois casos, coordenação e domínio dos movimentos são essenciais no momento da batida. Agora é com você! Acompanharam aí, prestaram atenção? Pois bem, agora vamos fazer a mesma coisa aqui com a nossa rede. Vamos nos posicionar lá atrás e vamos sacar por cima da rede, ok? Então, vou lá atrás, vou me posicionar, perna na frente, perna com a mão segura, eu jogo a bola pra cima e eu dou um tapa na bola, ok? Então, jogou, bateu, eita, bati até na câmera, vocês viram, né? Ok? E assim vocês vão treinando. Vamos lá. Então, jogou a bola para cima, na minha frente, ok? Não é atrás de mim e nem lá correndo, ok? Então, em cima da minha cabeça. E ó, bato na bola, ok? Vamos lá. Vão treinando aí na casa de vocês. Então é isso aí, sexto ano. Nossa aula vai se encerrando por aqui hoje. A aula dessa semana, nossa videoaula. Espero que vocês estejam acompanhando lá no canal do YouTube. Toda semana tem uma videoaula lá de educação física, combinado? Estejam treinando aí na casa de vocês o saque por baixo, o saque por cima, o toque, ok? Não deixem de estar fazendo, realizando as nossas atividades. Combinado? Então é isso aí. Espero vocês na próxima semana. Um super beijo. Fiquem com Deus.